deep voice. Né? Warwick não era o elfo? É. E aí, Frit, boa noite. Ih, cara, você ficou zoado, hein, velho? Mas você tá bravo, cara? Então, né? Tá bravo, é, mano. É versus agora? Você manda orc e eu mando torre? Pô, seria da hora, hein, mano. Não ironicamente, seria da hora. Mas acho que o jogo não teria tamanha ousadia. Eles não teriam os culhões pra fazer algo assim. Eu joguei uns Total Orc, tinha que balancear entre enviar inimigo no cara do lado e construir seus dois. Oi? Um Total Orc, tipo, você que mandava os bichos pra invadir o cara do lado, até zerar todo mundo. Tipo aqueles Tetris Royale lá, sabe? Aham, só que pô, aí você manda, o bicho e você tem que balancear o dinheiro e construir torre pra se defender dos bichos que estão jogando em você e pra mandar bicho nos outros. Indica, mano, indica porque isso aí é bom. Ah, esse era o mapa lá do Warcraft, velho. Fizeram de mod. Eu tô com a menina. É, já que a gente vai jogar com o cara. Tá, pera aí, como é que é a parada aqui? Agora, por que tem esse andar de cima aqui? Então tem duas. Tem uma porta e aparentemente são pelos dois lados, se não bloquear. Aí daria pra. Aí vai todo mundo pro outro lado, só que eu já tô sem dinheiro. Meh. Que mapa chato. Tem isso. O Blooms eu achei bem jogo mobile, Ifrit. Não sei se eu curti, mas vou jogar pra ver, né? Se ficar baratinho. Deixa eu ver uma coisinha aqui. Depois desse. Onde você tá, velho? Eu tô no portão principal. É porque, tipo, tem uma mega... Nossa, não tem pra onde jogar isso. Tô de cara no portal, velho. Mano, põe essas barrigadas um pouco mais pra trás pra gente colocar enxofre aqui por causa dos kobold de fogo. Acho que o meu jogo tá mais baixo que o normal, peraí. O volume principal, nossa. Olá, boa noite, Madonna de Jill Furbosmico, Jill por quê? Boa noite, Michael, não entendi nada, mas boa noite. Que é isso, velho? Um atirador de serras. Viu? Ele não. Aí, ó. Eu tenho dinheiro pra uma mola, um negócio na parede ou um arqueiro. Depois de colocar três barricadas. Eu tenho dinheiro pra uma barrigada, mano. Vamos proteger o que dá, hein? A sua tá dupla ainda? Hã? A sua tá com negócio de duplo ainda, barricada? Não, tirei. Então, tanto faz. Então, o problema é que aqui, eles descem aqui, essas escadas já vão direto pro portal, olha. Tá aqui embaixo. Não tem como aumentar o caminho deles. Na verdade, tem. Deixa eu ver, se eu subir por essa escada aqui... Deixa eu bloquear... No caso, bloquearia aqui... Onde eu tô agora, não sei se tá vendo. Aqui, nope, ó. Tô chegando. Atrás, aqui, atrás de você. Aqui, ó. Tô vendo.
Aí, na verdade, vai ter que fechar tudo isso aqui para fazer eles darem a volta ali por cima. Não, aqui não, o Fed não chega aqui. É que é muita barrigada. Se a gente gastar tanto com barricada, a gente não consegue colocar armadilha. É. Acho que eu vou meter um arqueiro nesse high ground aqui, ó. Já pega quem tiver descendo da escada. Pega aqui, ó. É, eu botei aqui, ó. Cadê você? É, mas daí eu não sei se eles vão atirar deles na escada inteira aqui. No caso, tá visando a escada. É, pode colocar aí também. Mais pra cá, até. Se bem que vai abrir outro portão depois, vai morrer todo esse aqui. Caralho, esse mapa é foda, velho. Mano, põe alguma coisa de ataque em área aí e acabou, mano. É o jeito. Então eu vou botar o espinho do lado da serra. É isso. É, seria interessante a gente colocar alguma coisa pra dar slow neles. Meu jogo está tão baixo. Ah, porque eu tinha baixado por causa do que a gente estava jogando em off. Lembrei. Se me bater, é vacilo, hein? Demonignio. E Arthur, boa noite. O Warhammer foi ontem, antes de ontem, pô. Hoje, terminando o joguinho aqui, velho. E Mago, boa noite. Ah, tem troll, mano. Não é um troll até chegar no portal, não. A Fire Lord. Wow. Those Um are Fire Lord, quite a sei lá o few que é in isso. rocks. Eita porra! Meu Deus, velho. Esse aqui é o Wave 1? Isso é o Wave 1, mano. Então, algo deu errado aqui no jogo. No... É, então. Algo já tá errado aqui, velho. Again. É, mudança de ideias. Restarta. Restarta, que isso aqui já tá feio, já. Esquece barricada, faz dano dos dois lados, velho. É, parça, esses caras aí estão de brincadeira, não. E acho que as serras elas não são muito boas para esse cenário aqui. Let's see. Learned about the old guys. Check. Crushed the giant army. Check. We Built pretty in much war rock. Nossa, já que isso aqui é tiro Yeah, we 360, pretty much rock. vou colocar isso aqui no meio, Adequate um canhão for de ácido. now. We still need to identify the source of these red rifts. Let me Aí guess. aqui. First, we have to fight more orcs. Será que não esqueça a linha bonitinha aqui que tá mostrando o fantasminha? Provavelmente. Deixa eu esperar vir um fantasma pra esse lado de novo. Agora que eu preciso não vem um fantasma pra esse lado, ô porra. Por que tem fantasma só pro outro? Eu nem coloquei nada. Oxi! Olha lá. Ups, não aperta G, eu apertei sem querer. Eu nem coloquei barricada e os bichos estão indo só pra um lado, Estranho. Deixa eu ver. Foda que nesse jogo o dinheiro é extremamente limitado, né? então. E por mais que compra melhoria pra deixar as coisas baratas, nunca fica. Pois é, mano. Deixa eu pensar. Você ainda tem as serras de slow, né? Tem. Questão é que para ela ser efetiva tem que ser aquele corredorzinho fechado, né? Senão é meio bosta. Mas eu vou colocar uma aqui para congelar os caras, porque ela tá congelando. Aí congela e tenta dar dano com isso aqui depois. É o que eu tenho. E dois espinhos, sei lá. Aí tem um canhão no meio aqui também que vai atirar para os dois lados, então. Hope that works.
Vixe, vai ter que barricar mesmo? Tem que barrigar, né, mano? Tem jeito. Na verdade, já falou. Cadê meu negócio? Ah, fuck, peraí, dá pra trocar o negócio ainda? Dá. Bom. Vou tirar esse cara aqui, colocar. Cadê esse cara aqui? Pronto. Bom. Ele não tá mais com a melhoria de ser barricada dupla, não, Matheus. Ready to go! Que isso, velho? Esse aqui tem uma habilidade de estranhar. Ele é muito bicho, né? Au! Esse cara caiu aqui embaixo, mano. Enemies at the rift. Muitos? Dois. Mano, como matar esses trolls lá em cima não dá não, viu? Fica tankando a porrada dele pra ele não andar. Aí shotka na cara do troll, foda-se. Pô, você fala isso agora, bicho? Enemies at the rift! É isso. Tem que tancar a porrada, viu, que o jeito deles não passava. Ei, passamos? Boa. Deu bom. É, mano, esse cajado aqui é dar um adianto, hein, mano. Esse stunzinho que ele dá, adiantozinho. Depois eu vejo, Matheus, esse bagulho dos mods aí. Quando começar outra campanha, que eu vou me preocupar com isso. Daria pra colocar. Slow, serra, slow de novo, ou outra serra. Putz, bem que tá vindo outra. Putz, pariu, né? Pera aí. Ah, você achou o bug que a gente tava quebrando a cabeça? Você descobriu, ah, maravilha, de velho. O de vender o um negócio dinheiro infinito? O quê? Tem um bug de fazer dinheiro infinito com as barricadas. Ah, não, é de outra parada, nem skate. O que é esse negócio aqui? É. Ele atira dardos. Vamos pra dar um daninho em área. Me too, man, me too. I'm feeling this one. Será que se eu colocar um negócio aqui, ele vai virar pra escada às vezes? Acho que vai. Acho que esse cara aqui seria mais valioso ser de gelo, hein? O de gelo é a serra. Que é o da Insta. Sim, mas esse cara aí dá stun em área, mano. Isso é muito bom. O dano corrosivo eu também achei bom, viu? A gente pode tentar também. Vou colocar aqui que ele vai ter visão pros dois corredores. E aqui uma mola que está passando mais aqui no meio. Então, só pegar só o resto. Enemies are attacking on another front. Look out! Our defenses have been breached again. Come on. Off.
Caralho, mano, o Ronaldinho aqui, velho. Oh, fuck. Caralho, o cara é muito bom no drible, velho. Tem que controlar o canal. Aí ele chegou pra caralho. Tem outro gol aqui ainda. Caralho, o mapinha tá difícil, hein, meu querido. Talvez seria bom de ter, começar a pensar também usar esses negócios que tem no mapa aqui pra jogar eles. Mas é muito difícil usar isso aqui, velho. Ele tá no meio, velho. Agora é as duas portas dos dois lados. Ai, ai, ai. Se a gente bloquear esse caminho aqui, não tem nenhum outro que eles façam. É foda. Mano, o bagulho é o seguinte, velho. Não vai passar negócio. Não vai passar ninguém aqui no meio? Vende, velho. Não vai passar ninguém aqui no meio? Vende. Vende que tiver aqui no meio, mano. É, vai ter que ser. Mas em algum momento vai vir dos três, né? Cara, se a gente montar tudo que a gente tá pegando em todos os lados aqui na parte do meio ali embaixo. Foda que é extremamente perigoso fazer isso. Sim, mas. É, pelo menos ali. Dá pra colocar também. A gente vai ter o máximo de dano do lugar que tá vindo todo mundo. Então, mas o foda é que não tem muito lugar pra colocar. Eu teria que encher de barrigada aqui, mano. Fazer tipo um. Um bom labirinto. Tem que desenhar um caminho, isso com certeza. Ó, só isso aqui já foi metade do meu dinheiro. Tem coisa pra vender aqui ainda, eu acho. Aqui, ó. Vendi tudo aqui em cima. Vou tentar fazer isso. Aí teria que fazer eles irem pra cá. Tipo, não tem muito espaço pra trabalhar, mano. Isso que é foda. Pois é. Acho que você até bloqueou muito pra frente, hein? Pera aí, ó. Se a gente colocar. Aqui. E se a gente fazer. Ó, esse meio teria que ficar fechado mesmo. Você tá? Vendeu tudo aqui em cima? Vendi. Mas eu não gastei nada no meu ainda, então. Aqui, ó. A gente pode fazer assim, ó. Por exemplo, vou desenhar aqui mais ou menos só pra você ver a ideia e você julga. Então, tipo, a gente faria assim, bloqueando no meio mesmo. Só vender essas aqui pra. Mostrar. Então eles descem aqui, ó. A gente vai bloquear aqui também. Essa parte aqui. Então eles descem aqui, passa pra cá, vem pra cá. Aí eles têm duas opções. Ou eles vêm por aqui, que no caso a gente não quer isso. Essa é impossível fazer isso aí. A ideia seria te bloquear aqui também, mas tem dinheiro e pra eles dar essa volta aqui, ó. Aí eles teriam bastante tempo pra trabalhar. Mas. Ou a gente pode fazer. A gente pode fazer assim, ó. É, fazer eles virem por aqui. Aí fazer eles, tipo, darem toda essa volta aqui, ó. Passar por aqui. Sim, dá toda. Eu também. Daria pra fazer isso. Mas não tem dinheiro pra cá, fazer isso. Aí vem pra cá. E aí a gente faz com que eles venham, tipo, por um caminho por aqui assim, tá ligado? Mas falta dinheiro. Quanto que custava a barricada dupla quando você pegou ela? 1.300. Aí custou 800 normal. Compensa mais. Talvez você quer reiniciar pra pegar a dupla? Eu acho que eu e você vão ter que pegar a dupla. Vamos fazer isso então. Se a gente conseguir. Ah, mas tem que sair pra. Não, vamos esperar da Game Over isso aqui. Vamos tentar se virar. Tá bom. Vende tudo isso aqui. Peraí, tem... Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui no... com o dinheiro que a gente tem. Tá, então primeiramente aqui você concorda que tem que fechar, né? Sim, vocês vão vir tudo. Mas deixa... não gasta tudo da sua não. Peraí. Deixa que eu ponho 3. Tá. Aí aqui. Aqui dá pra colocar um espinho em cada lado. Fecha esse lado aqui, ó. Fecha esse lado aqui 100%. Pronto. Fecha esse lado aqui. Beleza. Aí aqui tem que fechar aqui. Beleza. Tem que fechar aqui também. Aí fecha esses dois aqui. E aí, Iago, boa noite. As duas que a gente tá aqui tá com reforço, Matheus. Mas se falhar, a gente vai tentar a bagada da dupla.
Se é pra congelar aqui. Essa de espinho não chegaria aqui. Que ela é 3 quadrados alcance. Você consegue colocar duas aqui, ó? Barricada? É. Quanto que ainda te sobra? Tem 900. Coloquei por enquanto 3 espinhos e uma serra. Só de dano. Bota algumas molas aqui, ó. Pra esse cara aqui. Vendi, só dá pra colocar umas. Só se vender um espinho pra colocar mais. Vendi. Esse da... Ah, esse daqui. I'm feeling this one. Acho que aqui não, aqui não deve pegar, só aqui. É isso que temos. Então dale. Tá limpar o maço aqui em cima e depois desce. Qualquer coisa, ó, usa esses caldeirões aqui, ó. Watch out! Our enemies are broken through again! Here they come! Que jeito! Nossa, não dá não! Passou. A gente perdeu um ponto nessa. Caralho! Não é perfeito, mas tá indo. Você move a mola do meio para o lado, pensa que tá duas, hoje tá uma. Mas não vai pegar no, nesse negócio aqui, matador. Deve jogar nessa serra aqui. Ai, ai, ai. Enche, coloca mais uma aqui, ó. Mais um. Mais uma barricada. Não, tem que ser aqui, ó. Tem que bloquear esse caminho aqui. Mas não dá ficar diagonal. Vai lá. E, tipo, aqui tá um espaço só. Eu só passo se tiver dois. Põe bem aqui, então. Tem que ter dois espaços aqui. Parece que só tem um, hein? Não, dá pra colocar outra barriga. É, aqui não vai dar. Fuck. É, é o jeito, mano. Pelo menos vai segurar eles um pouco. Ops. Não era isso que eu queria fazer. Acho que o esquema mesmo é deixar eles batendo a barricada nesse final aqui. E fazer coisa de dano aqui, velho. Porque essa barricada é a mais resistente que a gente tem. Então, tipo, ó, põe uma barricada aqui do lado disso aqui, ó. Da que eu coloquei aqui, ó. A gente deixa eles ficar batendo aí. Só que a gente vai deixar dano aqui, tá ligado? Vou colocar a série aqui. Deixa eles bater. Coloca mais um pouco mais. Não, aí tá bom. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui pra te ajudar. Acho que eu vou até trocar os espinhos e colocar o outro lado, que vai ficar todo mundo aí praticamente. Pra ele descer. Aqui também, ó. É verdade, pode ser que eles batem antes do caminho também, né? Tipo aqui, ó. É verdade, pode ser que façam isso mesmo. Bem lembrado. Bom, então nesse caso, tira aqui mesmo, deixa só um. É. Deixa só um aqui. E, tipo, enche, entulha aqui de dano, tá ligado? Just like in training.
Ok, vamos ver o que, que sai. More enemies on the way! Meu pergaminho de redução de dano tá quase completo. Que isso? Um negócio que a gente que eu usei pra gente tomar só um de dano, ele faz com que todos os inimigos só deem zero de dano no cristal. É, isso aí foi um mesmo, um monte de bicho passando. Exatamente, por isso que a gente só tomou um de dano. Ele mandou a play. A galera descendo ali. Nossa, tem muito bicho do grande vindo, velho. Senhor, calma lá, senhor. Proibido passar aqui. Senhor. Proibido. Enemies at the rift! More enemies in the rift! There are enemies in our rift room! They're almost there! There's no way! Hey! Enemies at the rift! Oxe, passou alguém? Também não vi. Caraca, agora vai ter que pensar. Fuck. Now that's an orc stop. More enemies on the way. Ah, poderia estar indo pior, eu suponho. Tem que lembrar de usar esse negócio aqui, ó. Cadeirão. Ah, meu Deus, gente, cala a boca, velho. Tá foda. Caralho, bicho. Enemies at the rift. Easy. There are enemies in our rift room. They're almost there. Enemies at the rift. Can't do it. Cala a boca! Ah! I love traps. There are enemies in our rift room. Fuck. Meu amigo. Easy, achei easy. Mano. Entope esse bagulho de gelinho, velho. Eles estão passando aqui também? Mano, eles estão passando pelo lugar todo, velho. Eu coloquei até os arqueiros pra dar um apoio aqui, velho. Já ajuda também. Sombras aqui, mano. Que sombra. Aqui, ó, os caras vêm até os arqueiros e volta. Tomara que seja isso, vai pular lá. A escajada aqui tá dando um adianto, hein? É pra matar os grandão, tá mesmo? Vou tentar limpar um pouco a direita. Low on mana. Galera do meio. Pessoal vindo do meio já. Mas estão fazendo volta maior lá em cima.
enemies at the rift. I can't? Not happening. They're almost there. I'll need more mana soon. Enemies at the rift. There are enemies in our rift room. They're attacking a barricade. No. They're almost. No. More enemies in the no. rift. Running out of mana. No. Enemies at the rift. E aí, Meg, boa noite. Na F ainda não, a gente, estamos vivos. Calma. Ainda há esperança. More enemies on the way! I love traps. Só a gente não consegue esconder a emoção de uma trap. É, mano, é difícil resistir ao Astolfo. They're almost there. Juro que se esse cara falar isso mais uma vez, velho. You're almost there. There are enemies in our rift room. Cala a boca! Enemies at the rift. They're almost there. They're almost there. There's no way. Enemies at the rift. I'll need more mana soon. There are enemies in big our boy, rift big room. Boy. Poxa, o Troll teleportou, velho. Peguei. Tem duas, pega outra. More enemies on the way. Só sobreviver mais essa, mano. Easy. Lembrete mental, usar esta merda. Eu tô te esquecendo direto. Enemies at the rift. Ah, eu odeio esse cara. E mano, a gente tem que construir do lado do portal. Acho que quando chegar mais aquelas bolinhas grandes ali é um. Tipo agora. O caldeirão vai pro lado oposto. Que pariu. The next level play. Ajuda aí, arqueiro, ajuda aí, velho, ajuda aí. Eu tô sem mana. Hello. Ajuda aí, arqueiro, ajuda aí. Enemies at the rift. Tanca. Vem em mim. Punk meu queixo. Otário. Easy. Nossa, manda é... mais que tá fácil ainda. É, não fala isso não. Nossa, aí, 3 estrelas, easy. 3 estrelas é positivo, se total é 5, eu vejo como vitória. Achei fácil. Vou até fazer mais aqui por causa do dano de fogo, porque eu acho que vai se ajudar mais. Você é louco, mano. Compra esse bastão, pelo amor de Deus, velho. O bagulho é útil pra cacete. Pô, a 12 tá mó dando enquanto você pega com os caras, velho. A 12 é burro, cara. Dá pra dar um upgrade nela, deixa eu ver.
velocidade de carregamento, por favor. Ataque secundário congela os inimigos, não causa mais dano e não os empurra. Muito dano e explosão do ataque secundário. Deixa eu aumentar o dano e explosão. Se outro não causa dano, não vai ajudar muito. É isso. Opa. Como é que dá o seguir aqui? Não sei. Ah, sei que tem que dar. É, contra bot, né? É pior que é contra bot mesmo. É, errado não tá, mano. Deixa eu aumentar o dano dos espinhos, mano. Pode dar gol? Pode. Esse mapa não é de Deus não, mano. Sei o que você tá falando, a gente já fez piores, mano. Mas isso aí foi bem cool. Foi bem cool, mano. Nossa, que lemonoso. Esse aqui parece mais suave. Esse aqui é mais corno do que o anterior, velho. É, nossa, esse aqui tá do lado, velho. Aí depois daqui, desse aqui. Mano, onde é que estão as coisas desse mapa, velho? Tá, tem umas grandes piscinas de slime da Nickelodeon aqui pra usar. Nos dois portos de baixo. Como é que os caras sobem aqui, velho? Ah, eu pensei que isso aqui. Ah, descida, pô. Tem duas portas aí embaixo. Duas portas aqui embaixo. Que dá pra jogar uma mola maravilhosa aqui. E se não cair nada no slime, eu vou resetar o caminho inteiro. Na escadinha aqui. É, aqui realmente umas bem molinhas. Que não, porque tem um cano aqui pra atrapalhar o processo. Que cano? Você falou que cano. Aqui é o cano. Tipo, acho que ele vai voar aqui, bater ali e cair aqui de novo. Se tivesse um jeito de fazer com que eles fossem lá em baixo. Vamos na porta que importa primeiro. Porta que importa. Aí, mano, eu sou a favor de fazer um labirinto aqui, hein, mano. Aí, mas não tem espaço não, velho. You underestimate my power. E aqui tem o quê? Fica zoado que tem um pixel que vai ficar sobrando aí, eles vão quebrar a barricada. Pra eles conseguirem passar, teria que ser dois. Tipo, em teoria eles poderiam passar aqui, né? Põe mais pra cá agora. É, aqui já dá. Pior que eu acho que eles passam nesse pixel ali, viu? Apesar de parecer que tem um espaço, o fantasminha tá indo pra lá. Quer ver, ó? Se você colocar. É, o meu problema aqui, é com o Chunky Boy, mano. O que eles fazem? Ah, eles falam que eles passam. Então, mas o foda é o meu problema é com o Chunky Boy, mano. Análises. E aí, mano, o que que vai ser aqui, velho? Encher aqui de batedora, mano, é o jeito. Aqui não compensa colocar slime, eu vou tentar congelar eles aqui embaixo das batedoras. Sebastian Stan! Sim, ó. The Ultimate Congelamento from the Hell. Peraí, deixa eu só trocar um negócio aqui rapidamente. De mana vai ser mais útil. Estou pronto. Estou pronto, bem. Dá pra dar upgrade nos heróis? Embaixo das mãos gigantes tem opção heróis.
É, nem mexer nisso aí. Enemies are preparing to breach one of our gates. Nem sabia que dava pra. This guy seems more interested in killing me than the rift. Yeah, hunters. They would rather kill War Mages than go through the rift. Caçadores, estão na pista. Pra dizer como ela é. Agora minha Explosion está forte. Pare! Morra, Gnall Caçador, morra! Pare! Cesse sua existência! É, pra pegar. Pra pegar. Não, pega você. Pra pegar. Não, pra pegar. Ah, pega aí, você tá mais perto. Ladies first! Você tá mais perto. Posso morrer? Você está assistindo Nickelodeon. Ai, caralho. Tá, é a porta mais pra baixo. Ah, mano, vamos botar tudo aqui, velho. Que é o jeito. Eu vou confiar na estratégia mola na escada. Acho que aqui, apesar do cano, vai jogar eles. Que cano? Eu falei de novo. Isso era. Não, não vai colocar aqui também. Top 10 dúvidas. No scope. Talvez 650, não dá pra colocar duas séries, vai faltar um tech. É, cara, acho que eu vou full mola, velho. É isso que eu tenho. Alright, let's do this. More enemies on the way! Parkour! Parkour! Beleza, mano, agora faz silêncio aí. O cara é tão foda que ele petrificado, ele solta os gritos dele. Você viu, mano? Eu petrifiquei a pedra. Wait, that's illegal. Gnall, petrificou a Borja. Parou. Pare, senhor. Aí, bateu na minha amiga, vai se ver comigo, hein, mano. Nope. Nope. Sim, deu pra limpar sem a... Quem precisa de armadilhas? Sem as armadilhas, deu pra limpar. Exactly where I want. Mas essa mola aqui, foda que essa mola aqui, não acho que não vai matar ninguém. Vai ficar só fazendo looping aqui. Pô, esse scan é foda, velho. Olha pra caramba a visão de algumas armadilhas que eu uso. Cara, do nada o cara sacou 57 batedores. Mano, põe as molas tudo aqui, velho. Porque aqui, ó, se liga. Você põe a mola aqui, né? Aí o cara vai pular, vai bater nesse cano aqui e vai cair. Aqui. Em teoria. O máximo que vai acontecer é ele bater e quicar e voltar aqui. O
mexer isso do corredor, gente. Do corredor das molas aqui, ó. É, garante que pelo menos vai pegar muita gente. Tenta só não colocar embaixo da batedora, porque senão fica meio inútil. É meio difícil, o corredor inteiro tem batedora. Tipo, põe aqui assim, ó. Aqui não tem. Mais pro meio, né? Eles estão passando mais pelo meio. Ai, errei, pulo! Ui, meu Deus! É isso, um abraço. Tchau e benção. Vamos ver. More enemies on the way! Se passar, a porta é corno. Ah! Nope. Ah, então você é feito de pedra. Agora você é mais feito de pedra ainda. Tá vindo mais perto aqui, ó. Shit! Look out! Our defenses have been breached again! Here they come! Explosivos. Vamos a favor. Que isso? É o Kobold versus o demônio. Aí no meio do caminho, você tá bem? Os caras petrificados, voa com a mola, voa com a batedora. Deixa eu ver se os caras vão vir desse lado agora. Vão. More enemies on the way! Aí é foda. Pera aí, eu vou. Segura aí, mano. Eu vou segurar lá embaixo. Agora é possível. É, aqui deu bom. Vai ter mapa de guerra ainda, certeza, Matheus. Deixa eu reforçar a defesa lá do outro lado. Nossa, a batedora quicou todas as minhas bombas pra trás. Tem uma alma aí no meio. Can't do it.
vou segurar aqui, peraí. Você aguenta aí? Acho que sim, tem as arqueiras que pode ajudar. Zé, arqueiras, alô, queridos, vocês estão com visão? Nossa, a visão das arqueiras tá horrível aqui. Tô sem mana. E reverso, boa noite, tudo bem? Safe. Pô, não sei o que tá bloqueando a visão dos arqueiros, porque tipo, o cara aqui na escada não tá atacando, velho. Ó, tira os arqueiros então. Bota outra coisa. Acho que eu só vou colocar elas. Tipo, daqui, ó. Daqui onde eu tô. Eu não tô enxergando aquela escada ali. Não sei porquê. Deve ser o high ground. Se eu colocar. No better place than this. Sim, eu gosto de arqueiros, como descobriu? Ah, não sei, mano. Talvez porque a gente tivesse jogado uma outra campanha todinha. Tem um pensamento que me veio agora. Os arqueiros estão com dano de fogo, os inimigos são de fogo. Não todos. É por isso que eu deixo tudo no... no... ataque físico. Tô bem, reverso. Here I come! E as molas, tá dando certo? Eu nem reparei. Cara, algumas dão, outras não, mano. Tipo, às vezes... é que nem o que eu falei, às vezes o inimigo cai direto no ácido, outras vezes ele só quica e volta, tá ligado? Au! Blindão. Au! Cuidado com o blindão. Deixa eu pegar os outros caras lá embaixo. Arqueiras, minhas filhas, não é possível. Tá bugado aquele mapa aqui. Desisto. Ah, passou um, passou um, passou um. Pariu, como é o chato do caralho. Mano, eu preciso de uma ajuda aqui, velho. O cara beijando as arqueiras, velho. Não faz nada. Pequenininho. Aí é foda. Cadê? Boa pergunta. Tá nas batedoras, eu tô ouvindo.
Oh, deixa vivo então, não dá o tempo de recuperar minhas coisas. Caralho! Vende essas, esses aqui, mano, peraí. Vou vender, pode vender todas. Taca coisa de teto, sei lá. De teto, faz um corredor dessa porra. E aí, Breno, boa noite. Queria jogar a última cidade, só queria perto do lado dos orcs. Sai lá. Coloquei errado. Tu aguenta aí? Sim. Acabou já. Ai meu Deus, tomei K de alguma coisa, velho. Não acho que passou ninguém, não, tá certo. As arqueiras tem hora que não tem visão, mas quando tem visão, elas atiram o cara no ar, velho. Pariu. Onda final? Onda final. É. More enemies on the way! O jeito é limpar aqui rapidão. Ó o blindão, cuidado. Caralho, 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 caralho. Limpou lá em cima já? Tá acabando, falta um. Pronto. Sixty no scope. Se só que não tivesse cego, ia ser muito melhor. A gente só tomou um ponto de dano, velho.